Tu botou creme de leite na sopa, foi, Karina? Oi, mãe. Tu botou creme de leite na sopa? Eu mesmo. Foi tu, quer? Foi. Por quê? Tá diferente. Hã? Por que tá diferente? É o quê? Porque tá diferente. Comeu? Tu comeu sopa, Karina? Não. Tu vinha comer se seu pai te acorde. O Júnior? Minhas pernas parecem que tá... Meu Deus. Boa mulher, ela parece no fundo. Mas acredito que eu perguntei a ela. A irmã do Natanael se ela ia fazer alguma coisa no aniversário dele. Ela já me deu uma resposta bem. Não, mas se você quiser fazer, pode ficar à vontade. Sim, desculpa a resposta. Mulher. Quer essa cor? Quer essa cor? Tá quente, deixa eu ir pra lá. Tá quente não, eu quero só um pouquinho. Tá quente sim. Eu vou comer agora. Quanto meu bicho tem copo? Dá quente? Dá quente não, menina. Tá quente. O que é que ela achou, mãe? Sei lá. Que caiu? Lá vem. Fica aí. Não, mãe, deixa pro pai. Ele já comeu, minha filha. Eu não comi, não. Pai, tu comeu. Meu, bati cheinha. Pai, comeu já. Bati cheinha. Hã? Bati cheinha. Comeu, a mãe acabou de falar. Meu, bati cheinha. Sai, meio. Bora pra lá, pra botar água pra cá.
parece mesmo, né? Que tem creme de leite. Vai tudo não? Vou. Vou só comer aqui e me ajeitar. Vou deixar pra tudo andar mesmo. Mulher, deixa eu ver a pessoa comer. Não, fala logo. Carinho, brabo que tu tem no relacionamento dele. Vai, cara, tem meu prato na El. Ô, Keca, a mãe tá fazendo um vídeo, Keca. Deixa ela falar uma besteira. Não toco dedo não. Gonzaga e a Silvia? Quem? Minha Silvia. Mas eu tô com dor de cabeça, mãe. Aí é. Vai, depois fala mais. A mãe sabe que o pai vai ficar budejando, gritando aqui no meu ouvido? Budeja. Vixe. Vai. Vixe. Vai. Vixe. Vai. Virou, foi bode agora, mulher. Pode bater, meu amigo. Pode bater agora. Isso é porrada, filho, é porrada. Olha, eu vou aqui no ouvido. Dê no chão, no chão. No chão, Gonzaga. Não tem que. Bata aqui, ó. Você tem até um pai. Você tem um pai perto de você. Só viu? Sim. Aguenta peito, irmão. Bora, bota pra cima, tu vê. Aguenta nem 10 minutos de fight. Fight? Ah, esse aí pra tu, esse fight bem é besteira. Você é homem, não é moleque não. Aguenta nem meia hora. Meia hora da onde? Tu não aguenta nem 10 segundos. Vamos embora, não faz. Espera aí, tem calça agora, eu vou fazer um negócio aqui diferente. Não, ele tá pensando tanto no seu medo, é? Deixa, tá com ninguém, é? Não é com homem, não é com moleque não. Essa casa é uma comédia, meu filho.